Assim é Portugal, hoje veio um destino que particularmente me toca muito. Amarante. Vamos conhecer Amarante? E como sempre acontece, a autoridade máxima deste lugar para nos receber e nos mostrar a linda cidade que fica no distrito do Porto, bem à beira e faceado ao Rio Tâmega. Seja bem-vindo, Amarante. Espero que se sintam confortáveis aqui nesta nossa cidade. E também agradecer-vos o facto de estarem cá, obviamente, e termos a oportunidade de dar a conhecer esta cidade ao Brasil, terra que há uma forte ligação de Amarante, obviamente, ao Brasil. Quantos habitantes e quantas freguesias? Portanto, nós somos um território com 302 km², em que o rio divide a meio o concelho. Temos a margem direita, que é onde há mais população, e a margem esquerda, que é mais vocacionado, mais agricultura, em que temos duas serras, a Serra do Marão e a Serra da Amoreira. Temos à volta de 60 mil habitantes. Presidente, então, o senhor nos permite que a gente passe um dia aqui em Amarante. Já fiquei sabendo que é pouco, mas vamos tentar mostrar o máximo possível. É um prazer, é um prazer que passem cá um dia. Será muito pouco, irão só ver um bocadinho daquilo que Amarante tem, mas isto também será um bom ingrediente para possam, noutras futuras edições, voltar cá para ver o resto. E, portanto, sejam bem-vindos e espero que passem um dia muito agradável em Amarante, que eu sei que seguramente irão passar. Sei de um rio em que as únicas estrelas... Então, portanto, Zé Carlos, já teve a oportunidade de chegar a Amarante, ser recebido também pelo nosso Presidente de Câmara, pelo nosso Autarca, que está neste momento a liderar os destinos aqui de Amarante. E quando falamos de Amarante, falamos naturalmente de rio, no caso, o Rio Tâmega, e em particular, umas embarcações características aqui da cidade. Chamam-se guigas. Você sabia? Não, não sabia. Olha que eu já venho a Amarante há algum tempo, mas não sabia. Eu já vi esses barquinhos aqui com umas cadeirinhas. É sempre uma ótima proposta, sobretudo para um passeio romântico aqui no Rio Tâmega. Também é possível ser romântico aqui em Amarante. Com certeza. Ah, não é nessas cadeirinhas. Ah, é na... mesmo aqui que vai. Você vai me levar neste barquinho? Vou tentar. Olha, vá-lo a bom porto. Ainda bem que eu sei nadar pouco. É muito fundo esse rio? É um pouco, mas aqui acho que não há perigo. Olha aqui o senhor Antônio aqui. O senhor Antônio que está nos assessorando. Estamos aqui no Rio Tâmega, em Amarante, fazendo esse passeio belíssimo. Também fiquei sabendo que em junho existem as festas da cidade e que a malta procura muito esse tipo de passeio. É verdade. Portanto, são as chamadas festas do junho, são um ponto alto da cidade e é uma altura que as pessoas têm tendência a privilegiar este cenário, como pode ver, é um cenário até de certa forma idílico também, e sobretudo à noite ganha um encanto ainda diferente e melhor. Portanto, nesta ponte, aqui e também naquela, temos fogo de artifício e são muitas, muitas, muitas as pessoas mesmo que alugam estas embarcações. Bacana. Para ficarem a assistir ao fogo diretamente, estando aqui no interior destas embarcações e diretamente do rio para com a cidade toda a ser iluminada pelo fogo de artifício. É um lugar gostoso e sempre, quando eu venho a Portugal, sempre vi com os meus amigos, eu sempre fiz questão de trazer no lugar das origens, né? Esse rio, né? E depois você vir passear nas guigas e ir até a Praia dos Amores, namorar, dizer para a sua amada eu te amo, a sua amada dizer eu também te amo, o amor é lindo, né? Na Ilha dos Amores. Na Ilha dos Amores, em Amarante. Portugal, em Amarante. Muito obrigada, senhor.
Eu já consegui perceber que já está completamente apaixonada, rendido por Amarante. Com certeza. Mas se eu lhe disser que de 58 monumentos que constituem a Rota do Românico, 10 deles estão em Amarante, certamente ficará ainda com mais motivos para querer conhecer. E surpreso. Exatamente. Há pouco não tínhamos falado disso, mas eu tenho aqui comigo a pessoa indicada e ideal para nos falar e apresentar. Prazer. A Rota do Românico. Prazer. É isto tudo mesmo ou é mais? É isto tudo, apesar de haver mais, até porque quando nós falamos do Românico, falamos da fundação de Portugal como país e falamos do condado portugalense, do norte de Portugal inteiro, mas é interessante descermos a este território, porque este território teve uma importância muito grande na fundação de Portugal. Era neste território que viviam as grandes famílias nobres que educaram o nosso primeiro rei, portanto estavam subjugados a Dona Teresa e que a tradição da época, ainda muito recentemente, dava-se a criar o filho varão, aquele que ia ser rei, à família mais importante, neste caso do condado portugalense. E são essas famílias nobres, nomeadamente Dom Egas Muniz, que é senhor destas terras também, a família Muniz, os Ribadouro, que incentivam Dom Afonso Henriques a tornar Portugal um país independente. Na história de Portugal e o estilo românico, e nós temos alguns exemplares magníficos do estilo românico, e estamos a falar de há quase 1000 anos atrás, e que são de facto exemplares únicos, como Travanca, como a Igreja de Gatão, como o Mosteiro de Mancelos, que demonstram a importância não só arquitetónica, e o poder dos homens nobres e o dinheiro que os homens nobres tinham em fundar esses mosteiros, mas também da preciosidade do estilo românico, que é de um simbolismo muito interessante, porque usava-se a escultura para catequizar e para formar as pessoas. É difícil nós visitarmos todos esses lugares? Não, hoje em dia a Rota do Românico integra 58 monumentos num território mais alargado de 12 municípios e é uma rota turística estruturada. É permitido também fazer um acompanhamento interpretado por historiadores e que explicam, porque muitas das vezes o Românico, até na sua singularidade, não é muito fácil ser apreendido. É preciso ser explicado. Como eu costumo dizer muitas vezes, as pedras são muito bonitas, mas necessitam que alguém fale por elas. Doutora, muitíssimo obrigado. Obrigado, nós. Parabéns por esse belíssimo trabalho. Parabéns por vocês estarem trazendo sempre algo de diferente, principalmente em Portugal, para que as pessoas conheçam novos destinos. Essa é a proposta do nosso programa e transmita a todos os seus colaboradores os nossos parabéns. Ficamos encantados por tudo que vimos hoje. No próximo bloco, tem muito mais em mais uma das maravilhas de Portugal. Fique conosco, a gente volta já.